está viva. Está sonhando com o quê, Odinho? Isso é o melhor que eu posso fazer agora. Obrigado, doutor. Eu devo fazer umas horas extras essa semana. Não, paga quando puder. Tome, eu trouxe para o senhor. Minha esposa trabalha na Fazenda 22. Obrigado. Até a próxima. Se continuarmos recebendo insultos, não vamos pagar as contas. Olá, Dorminhoca. Oi. Como se sente? Sente dor em algum lugar? Não. Dormência? Não. Disfunção motora? Só um pouco de fome. Come isto para aumentar o nível de açúcar. Receptores de sabor funcionando. Sem querer ser grossa, mas eu conheço vocês dois. Na verdade, não nos conhecemos. Eu sou o Dr. Tyson Mido. Ela é a enfermeira Gerhard. E vocês sabem quem eu sou? Nós estávamos torcendo para você explicar essa parte. Como é uma ciborgue de substituição total e a maior parte do cybercorpo estava destruído, nós não achamos nenhum registro. Mas o seu cérebro, que é bem humano,
se lembrar de alguma coisa. Ah, bem, é que me deu um branco. Me deu um branco total, na verdade. Eu nem sei qual é o meu nome. Mas veja o lado bom. Suas lágrimas funcionam. Que gostoso. Trabalho muito bom. O doutor Ido fez? Ele me montou inteira.
centurião Vale Madre não mexeu um dedo. Por que alguém quis roubar seus braços e pernas? Acoprador de torque. Os ladrões querem as peças para o mercado negro. Para usar nas partidas de motorball. Deu sorte. Outra garota morreu ontem à noite perto dali. É? Eu soube que o cara fatia as garotas e vende as peças dos corpos. Desculpa, doutor. Eu não quero você fora depois de escurecer, entendeu? Tá bem. E se sair durante o dia, não vá pra muito longe do nosso bairro. Tá bem. Você promete? Eu prometo. Essa é a Alita. Oi. O melhor jeito de aprender é jogando.
Foi mal. Pedi para chegar em casa antes de escurecer. O que que tem demais? Eu só perdi a noção do tempo. Não confie em ninguém, Aleta. Pessoas fazem coisas horríveis com as outras aqui. O que houve com seu braço? Toma, come isso. Tá tudo bem? Você ainda precisa nutrir bem o seu cérebro. São só para carga, não para gente.
Se eu fosse forte que nem você, já estaria subindo nesse tubo. Eles não deixam ninguém subir. É o que querem que pense. É só conhecer as pessoas certas. Eu tenho meus contatos. Tem que estar disposta a fazer de tudo. Custe o que custar. Você até conhece. Só não lembra de nada. Como assim? O doutor achou você no ferro velho. Tudo o que tem lá é jogado, diz além. Então você deve ser lá de cima. É, pode ser. Se eu pudesse contar o que esses olhos já viram... Queria poder. Eu fico tentando lembrar, mas... ainda é um branco. Tô começando a achar que eu não era importante. Apenas uma garota insignificante jogada fora com lixo. Thank you.
sobre mim do que tá falando. De quem é esse corpo? Quem sou eu?
Mil perdões. Quem fez isso com o Krushka? Uma garotinha, Cyborg. Os pontos de impacto mostram uma força extraordinária. Mas eu não entendo como ela gerou tanta força com um corpo tão pequeno. Não foi a força do corpo que fez isso. Foi da mente. Ela conhece a técnica de batalha Panzerkunst. Remontem o Krushka. Façam-no trazê-la até mim. Morta. Foi embora. Ainda não. Só reloquei. É uma mulher esperta, doutora. Determinada a alcançar o objetivo a todo custo. Vou fazer uma proposta. Se e quando me agradar, eu concedo o destino que tanto busca. Zalem. Vai me mandar para Zalem? Estou lá agora. Estou à sua disposição desde já. Suave, rápido. Vamos fazer direito. O demolidor precisa voltar agora. Você
trabalho. Parabéns à equipe. Obrigado, senhor. Vou dividir. Aí, cadê minha parte? Quando vai tentar prender o Jara, derruba esse porra. Eu não vou. E nem você. Tá com medo dela te largar, é? Leve os Green Cutters pra Shireen agora mesmo. Use o portão de serviço. Durante anos, os saqueadores levaram umas coisas para vender. Mas é tudo tecnologia das RUM, então deixaram quase tudo. É uma nave das RUM? Aham. É bem difícil vender essas coisas, já que ninguém sabe o que é, nem... Tá. Temos que chegar na sala de comando. É em frente. Como ela sabe disso? Aí, não dá pra chegar lá, tá submerso.
busca ou quem ele mandar atrás da gente. Esse corpo tem o poder que eu preciso. Eu sinto uma ligação com ele, mas não sei explicar. Pode ser quem eu sou. Você recebeu a chance de recomeçar com uma ficha limpa. Quantos de nós têm essa chance? Por que uma nave de guerra inimiga respondeu a mim? Porque eu conheci a nave. Já estive em outras como ela, não estive? Não estive? Ah, eu não sei o que você foi, mas não é quem você é agora. Não, não. Eu sou uma guerreira, não sou? E você sabe. Você sempre soube. Se chama Berserker. É um sistema bélico humanoide criado pela Tecnarquia Rum. O seu núcleo foi projetado para responder a esse tipo de corpo. O seu código de identidade ativou ele. A técnica de batalha instintiva que você usa é o Panzerkunst, uma arte marcial perdida para corpos de máquina. Era usado pelos Berserkers. É por isso que você é atraída para o conflito sem hesitar. Faz parte do seu treinamento. Você não é só uma guerreira, Alita. É uma Berserker da Jun, a arma ciborgue mais avançada jamais criada. E é justamente por isso que eu nunca vou unir você a esse corpo. Tá tudo bem. Ótimo. De quê?
ajuda de vocês. Contra um inimigo em comum, Grushka. Ele é protegido pelo sistema e continua destruindo tudo, sem limites. Agora ele está atrás do Ido e de mim. Então eu chamo vocês, meus irmãos guerreiros caçadores. Vamos nos unir e derrotá-lo de uma vez por todas. Alguém aceita? Não? Que surpresa. Normalmente eu não acolho novatas debaixo da asa. Nem divido conhecimento. Mas estou disposto a abrir uma exceção no seu caso. Se largar o cara de carne aqui e me deixar te pagar um drink. Aí, fica na tua. E o que eu ia aprender com o metidinho tagarela que torra o dinheiro todo na própria cara? Eu devia arrancar seus braços e pernas. Chutar sua cabeça pela rua. Talvez te ensine a ter modos. Vai bagunçar o cabelo. Thank you.
Feche sua boquinha. Eu não ficarei parada diante da presença do mal. Eu não ficarei parada diante da presença do mal. Thank you.
de adaptação desse corpo berserker. O corpo está se configurando à imagem subconsciente que ela tem de si mesma. Eu nunca vi nada assim. Está fazendo microajustes por todos os sistemas. Ela é um pouco mais velha do que você pensava. Você tinha razão. O espírito de guerreira precisa de um corpo de guerreira. Ele abre sua aviária e gera um arco de plasma, mas como você controla, eu não sei. Ele não veio com um manual de instruções. É um tipo de arma. Você sabe quem é. Mas isso é só um corpo. Não é ruim, nem é bom. Essa parte é com você. Sentindo isso? Sim. Fecha os olhos. Fecha os olhos. Te incomoda? Eu não ser totalmente humana. Você é a pessoa mais humana que eu já conheci na vida.
de pé. Você não vai ganhar até conseguir entender o que ela é. É a última da espécie. A maior arma da tecnarquia das Rom. Eu quero que destrua a Lita e traga o coração dela. Eu vivo pela morte dela. Eu gosto da sua garra. Tenho um futuro brilhante na minha equipe. O meu futuro é Inzalém. Eu lembro da sua promessa todo dia. De me mandar pra lá. Quando eu te der 1 milhão de créditos. Pessoalmente, prefiro mandar no inferno do que servir no céu. Lá em cima estaríamos na base da cadeia alimentar, mas aqui podemos viver como reis. Então, me fala dessa sua amiga. Alita. É o nome dela? Alita. Bebendo um pouco. Aparentemente. O Vector é o seu contato para ir para Zalim? É. Eu queria muito que você ficasse. Ei. Não vai ser agora. Eu ainda tenho que juntar o resto da grana. Tudo bem. É o seu sonho. Eu sei que é o que você sempre quis. Eu sempre tive tanta certeza. Aí você apareceu. E nada mais tá certo. De quanto precisa pra poder ir? 90 mil? Eu ganho isso em recompensas. Eu vou ver quem tem os maiores preços pela cabeça e acabar com eles. Não, eu não posso te pedir pra fazer isso por mim. Eu faria qualquer coisa por você. Eu daria tudo que eu tenho. O que tá fazendo? Eu daria o meu coração. Toma. Tem um micro-reator da John que fornece energia, deve valer milhões. Com seus contatos, você acha um comprador. Deve ganhar pra levar nós dois pra Zalém. Nós achamos algo mais barato pra... Não. Aceita. Você compra e vende peças o dia todo. Para de fazer coisas pelas pessoas. Não importa se você acha que elas são boas, nem quanto merecem. É tudo ou nada comigo. Essa sou eu. Eu sei. Tudo bem. Pode guardar. Foi bem intenso, né? É, foi bem intenso. Desculpa.
assassinadores vão se matar pra ter você. Vai ser moleza. Só se você me treinar. Tá, se é assim que quer. Sim. Você vai matá-la? Não. Mexer comigo.
acirrada. Nós vamos ter uma baita partida hoje. Como nós só temos uma novata, não teremos equipes.
hoje, você se torna uma de nós. Não tem espaço para amor e piedade no código dos caçadores. Daria minha vida se pudesse. Essa cidade corrompe até as pessoas boas. Ele está bem. Estável. A técnica cirúrgica da Shireen foi brilhante. Não há danos no cérebro. Se você nasce no chão, você fica no chão e não tem dinheiro que...
sei lá. Fui eu mesmo que removi a marca de Salem. Com a doença da nossa filha, Shireen e eu fomos forçados a descer para a Cidade do Ferro. E o homem responsável pelo nosso exílio vigia por trás dos olhos. É Nova. Estava com o coração em suas mãos. E deixou viver. Deixei. Por quê? Porque eu sou médica. E... eu sou mãe. Por algum motivo eu tinha esquecido. Eu não posso mais fazer isso. Estou saindo. Shireen, espere. Acha que está na hora de ir para Zalém? Posso mandar você para lá agora. O que eu quero não está lá em cima. Sinta pena de si mesma. Você é a única feita para isso. Obrigada, pai. Levanta.
quer que eu diga. Eu digo qualquer coisa. Você não. Ele. Enfim, nos conhecemos, Alita. Mas não é seu nome, é claro. Obrigado.
anjo de combate.